Vai andar muito a pé, não é? Sei. É cheio de cedo. Estou cheio de cedo. Vê se a gente arranja aí um poesito. Essa comparada com a outra não é a mesma coisa. Não venha cá com histórias. E aliás, gosto muito mais desta que da outra. Olha, vem aqui um podcast ali. Olha, está aqui. O banquinho podcast. Para a merenda. Queres comer alguma coisa? Não. Seguir a mais. Não.